olha só que é falho. Pena que hoje aqui ninguém vai quebrar seu galho. Ninguém quebra galho, mas moleque é a função. Digo que quebra galho, independente a situação. Eu tenho que dizer, miliano, já tô rimando. Você quer pagar de pai, tô no rank esse ano. Não tô pagando de pai não, mas agora sou competente. Entrei no rank esse ano e tô na sua frente. Tá indo pra mas tudo bem, claro que eu te afronto. Não seja hipócrita e assume que é apenas por um ponto. Sabe como é, né, parça sem desgraça. E agora, depois que cê perde o dito, te passa. Olha só, cala sua boca, entra pra boca de sapo. De grão em grão é que a galinha enche o papo. Cê tá entendendo mal, por isso tô na frente da corrida. E agora acabo com sua vida. É por isso cê deu bala e eu te falo. Quer dizer que cê é galinha e vem aqui pra uma rinha de galo? É engraçado, parça, como cê é artista. Depois que eu te matar, franquinho, eu corto sua crista. Aê, só cala sua boca. Até porque meu mano sabe que essa sua parada é louca. Sabe por que, meu mano, eu tenho aqui conteúdo? É que nessa rinha eu venço esses galo tudo. Não. Cê sabe que cê ainda é filho. Na verdade, cê é galinha, pra rimar cê só dá milho. Independente, passa, mas aqui logo noto. Acabando com esse mano, cê é meu fã, depois pede foto. Demorou, vocês ouvindo, vocês decidem aí com muita energia, certo? Barulho pra quem gostou das rimas do Riage! Barulho pra quem gostou das rimas do Tito! Tito 1-0, demorou! É isso! Ei, tá vindo o fogo pra cima, caralho! Mas a Lunga se sente ao bolo de atalho! O que vocês querem ver? Mas a dele não faz parte. Essa que é a vida, meu mano, eu te excluo. Cê sabe muito bem que na batalha eu tomo tu. Eu não faço da parte, olha só, meu mano, cê é um vacilão. Pergunta pros caras da organização. Aí, ô parceiro, cê sabe, mano, você conta mentira. Isso que desperta a minha ira. Sabe muito bem, mano, que agora nesse momento não fala de organização, organiza o seu argumento. Porque é o seguinte, vai ser um indivíduo. Falar nada com nada ainda é tudo sem sentido. Organizo o meu argumento, você é muito escroto. Por isso que tá vendo cada som atrás do outro. Certo! É isso mesmo, esse foi o segundo round. Vamos lá decidir essa fita, certo? Muito barulho então pra quem gostou das rimas do Tito JF! Muito barulho pra quem gostou das rimas do Riage! Tito JF! Riage! Tito JF, certo? É isso mesmo.